Após 12 anos de populismo, os nossos irmãos argentinos elegem para presidir o seu país um candidato de centro-direita. A transparência das eleições argentinas se deve, em grande parte, pela utilização do voto impresso associada à urna eletrônica. Pensando, será verdade? Será verdade que com nosso voto vamos a cambiar a história? E sim, era verdade! Era verdade! O nosso trabalho pelo voto impresso aqui no Brasil nos dá, mais do que esperança, a certeza que a direita se fará presente em 2018 com muitas chances de vitória. Até lá! Eu estou aqui, jogado por todos os argentinos para ajudá-los a que cada dia vivam um pouco melhor e sejam mais felizes. E sem família, não há felicidade. Que sigamos juntos, que el 10 de diciembre comienza esta etapa maravillosa de la Argentina. ¡Argentina! ¡Argentina!